Meus amigos, tudo bem? Eu sou o Osmar Castro e eu gostaria de falar sobre as últimas pesquisas realizadas aqui no Brasil sobre a saúde bucal do brasileiro. No Brasil, nós temos 39 milhões de pessoas que usam uma prótese total, seja ela dupla ou unimaxilar, ou seja, apenas em cima ou apenas embaixo. Isso são dados do IBOP de 2017. Vejam vocês que dessa grande população brasileira, 23 milhões de pessoas é, usam próteses totais em cima e embaixo, ou seja, perderam todos os seus dentes, e 16 milhões de pessoas não usam prótese nenhuma, perderam seus dentes e não usam prótese nenhuma. Eu fico bastante indignado quando eu vejo o que está acontecendo com Atenção que o, o, os nossos governantes dão para essa população gigantesca, que corresponde a quase um terço da população do Brasil. E eu acredito que esses dados sejam muito maiores, porque muitas pessoas não falam que usam dentaduras, não, não, não acusam isso na entrevista. Então, na minha época, há muitos anos atrás, eu fiquei 16 anos dando aula na graduação de odontologia, nós éramos em oito dentistas. Ensinando prótese, cada um na sua área, e eu era responsável pela prótese total. Hoje, é, as faculdades estão simplificando, às vezes, um, de, um, um dentista, um professor, ele dá todas as próteses, e não é incomum alunos que saem da faculdade me falando que não fizeram nenhuma dentadura. Então, como vamos fazer para reabilitar esses pacientes? E o que é pior, ainda nesse, nesse Brasil imenso, muitos protéticos fazendo dentadura. E eles não estão nem habilitados e nem autorizados para moldar um paciente totalmente desdentado, porque é uma prótese muito difícil de ser feita. Eu tenho dois livros sobre uma técnica que eu idealizei, que é a clonagem terapêutica em prótese total, e esses livros, agora está esgotando a segunda edição, nós vendemos em torno de 2 mil exemplares porque para tentar mostrar para o dentista todas as etapas de uma prótese total. Então eu digo para vocês, cuidado, é, meus amigos usuários de prótese total, que se vocês fizerem uma prótese com um protético que não está habilitado ou com um dentista que não tem conhecimento, o que é não ter conhecimento? Faz uma única moldagem, entrega pronto. Para fazer uma dentadura você precisa de no mínimo duas moldagens, uma para analisar a sua boca e fazer uma moldeira específica chamada moldeira individual e usar essa, essa moldeira que só serve na sua boca para fazer a segunda moldagem e obter a borda ideal que vai lhe dar pressão e manutenção óssea. Então, a minha dica é não procure o, diretamente o protético que ele nem está legalmente autorizado a fazer uma dentadura, ele nem tem o conhecimento. E cuidado com dentistas que fazem uma dentadura muito rápido. Ele precisa ter pelo menos duas moldagens, fazer uma prova em cera dos dentes para ver se você gostou e aprovou, e nunca vir pronta. Vejam se sua prótese não tem porosidades, ali dentro bolinhas, quer dizer que foi mal acrilizada, está fragilizada. Vamos fazer com que nessa votação, daqui a pouco nós estamos agora em 2018, próximo à votação, é... vamos escolher nossos governantes para eles darem um pouco de atenção para esse, essa população imensa dos desdentados totais no Brasil. Ok? Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!